De novo, que canal dê seu like. Desculpa. Aqui. Ativar o sininho e compartilhar com tudo. Arruma isso. Arruma isso. Arruma isso. Arruma isso. Arruma isso. Isso, amigão. Isso. Uma vida entudida. Arruma isso. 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 Parece um E. Isso é um negócio pra cima ou pra baixo. Isso é um E. Estou daqui. Estou de balões. Tá voando pelo espaço. Rápido, tá voando. Do coelho. Vai ter que esperar fim. Pera. Nossa, que cinco vezes. Veja coelho. Agora a parte do sapo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete.
fazer aquela do passarinho. A. A. B. B. C. D. D. E. E. F. G. H. I. J. K. L. M. M aqui. N. N. O. O. P. P. Q. Q. R. R. S. S. T. T. U. V. W. W. X. Y. Z. Vou ler aqui um pouquinho. Uma cabeça alta. Quando eu tenho a cabeça alta. Alta! Eu tô assim mesmo. Cadê a bota? Um desenho bonito. Gostou de colocar? Vamos pegar isso tudo. Porque tá tudo rindo. Tem que apagar tudo. Mesmo que não esteja. Tem um pouquinho de um de cada vez. Um de cada vez, um de cada vez. Vocês querem ver? O que tá escrevendo? Vamos pagar isso tudo. Isso tá de bom. Melhor essa letra que fosse errada. Quatro, cinco, cinco de 5 anos. Yeah!
Cuidar da cabeça? Não sei essa parte. Porque não tá tirando. Porque essa pistola não tá saindo. Está colada? Aqui. Cinco vezes. Que é isso? Difícil. Tem muito difícil essa parte. Essa é a parte de fora que eu vou colocar. E aqui. Aqui. Eu pensei, não é. O que é aqui? Vemos? Não. Esse é aqui? Não é. Não. Aqui? Aqui. Onde que é pra colocar? Colocar aqui? Aqui. Colocar aqui. Colocar aqui. Então, tesouro. Colocar aqui. Colocar aqui. Colocar aqui. Colocar aqui. Colocar aqui. Colocar aqui. Que difícil. Aqui. Colocar aqui. Colocar aqui. Colocar aqui. Colocar aqui. Não. Colocar aqui. Então, vou colocar isso. Coloco aqui. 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 Pirata. É um pirata. Olha, vou fazer. Pra você.
dedo. Dois e menor que 14. 14? Pode ser difícil. 5 e menor que 8. 8? Não sei. 10 e maior que 2. Vou fazer um. Eu vou fazer aqui um sol. Sol. Verdade. Fazer isso todo colorido. Um sol delicioso. Cortar o nosso sol. Jogar no lixo. Apagar isso tudo. Esse sol nojento. Uau, é melhor ter riscado a prova do turno. Faz um sol e gelo. Gostou? Nossa. Gostou? Pegou um. Tchau, tchau, homem tubarão. Faz toda a pomba. Ai, não. Ah, uma cenourinha. Não é pra quebrar, vai perder o coração. Não estoura. O que tem uma aqui? Toda isso. Não? Ai, tô tendo um bom. Opa. Não estoura a pomba. Deixa. Não.
bonequinha? Direita. Direita. Não posso ir na teia. Direita. Se eu ir na teia... Direita. O que vai direita. Acontecer? Esquerda. Direita. Direita. Três não. Uh-oh. Perdeu. Porque não direita. Pode ir da teia. Direita. Teias são de aranhas. Esquerda. Esquerda. Tem que ser isso, cuidado. Pra não curar de todos. Não curou. Curou esse. Curou o branco. O branco. Grande, médio, pequeno. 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 Abacaxi. Abacaxi? O que eu tô falando em português? Uvas. Uvas. Pera. Pera. Limão. Limão? Gatinho. Morango. Lentes. Morango. Lentes. Cadê a banana? Doce. Banana. Moranguinho. Docinho. Moranguinho. Bananinha. Difícil. Isso é legal, quadrado, estrela, triângulo, coração e círculo. São brinquedos e não sei essa forma. Oval, não sei essa forma. W H 8 1 4
Deixa eu ver essa foto. Um brinquedo gigante. 5 de 5. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Comeu 5 docinhos. Caixa vermelha. Não sei, essa do meio menino cabeça. Cabelo, tronco, braço, braço, perna, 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 mão, mão, boca, orelha, olhos, nariz, nariz, orelha, pé, pé. I-O-U. Tchau, tchau, trenzinho. Isso. Tiquinho. Que animal estranho é esse? Um pouco?
que tá aqui. Da BCA. Eu tô bom também. Que animais tem esse? Tá tremendo? É um sorvete? Tem negócio de apertar. Vou tentar. Esse carrinho. O color dele pinta sem cor. Pinta, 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 pinta. Pinta, pinta. E todos estão brancos. Na mão. Pinta, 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 pinta. Siga o canal e deixa o like, ative o sininho e compartilhar com todos. Ficou bonito. Até. Ficou bonito o carro. Que eles estão assim. Dois. Vai, funciona. Tem mais. Três. Tem uma borboleta. Tem que tirar no cinto. Quatro. Ué, não tá vindo? Ele levanta ele. Olha só isso. Um pra cima e outro pra cá. Até chegar no coração. Não, tá caindo no buraco. Isso. Um pouquinho. Mas faltou esse. Que cara é essa?
sou de Bravona. E esse também é a papate estrela. Estrela. Isso é muito oval. Esse de bloco. Olha, eu vou isso. Quebrou o bloco. Isso é uma chave. Isso é demais. Esse é um quebra-cabeça. Não pode comer o biscoito. Olha os biscoitos. Olha, ele tem a... É a formiguinha pegando o biscoito. Rápido. Tem a linha. Rápido. Não, não, não. Não pode comer biscoito. É assim. Não, não, só não come os biscoitos. Não vai comer os biscoitos. Rápido. Abri um pouco meu biscoito agora. Comeu biscoito. Que é isso? Chuba. Chuba. Chuba.
Nossa, jogador de futebol. Cadê jogador de futebol? Deixe seu like no canal, ative o sininho também. Tchau, tchau.